Bora fazer dinheiro, meus amigos. Esse vídeo aqui está imperdível para você que gosta de jogo pagando via PagBank, via Pix. Ó, temos mais um super lançamento aqui em primeira mão para vocês do canal, com valor de saque mínimo muito baixo, para você sacar tanto no PagBank quanto via Pix, para você já conseguir sacar várias vezes ainda hoje e sem precisar convidar ninguém, que é o melhor. Temos também aqui mais novos aplicativos, tem atualização de aplicativo para você ganhar dinheiro assistindo vídeo e que paga via Pix. Tá realmente assim, um vídeo completo, né? Tem jogo, tem aplicativo para ganhar dinheiro vendo vídeos. Esse aqui é pra gente jogar completando essa imagem, tipo um quebra-cabeça, né? E aqui embaixo nós temos as imagens. Aí você precisa colocar ela aqui, ó, do lado correto. Vamos ver, acho que vem pra cá esse. Então essa peça será aqui, vamos ver, ó, exatamente aqui em cima. E essa outra na parte de baixo. E aí encaixou a peça, beleza, já passou para o próximo nível. E a gente é só clicar aqui embaixo para coletar a recompensa. Assistiu o anúncio, maravilha. Aí aparece essa outra opção aqui pra gente multiplicar os pontos. Vou tentar parar no meio, ó, cliquei. E aí, beleza, multipliquei aqui. A pontuação é automaticamente adicionada na parte superior. E esse baú do tesouro também, ó, vou clicar. Cliquei, ó, aí também automaticamente eu consigo coletar pontos dessa forma. Já foi novamente para o meu saldo. Aí aqui é só continuar jogando, ó, e completando o quebra-cabeça, pessoal, realmente bem simples. E tem outro joguinho aqui, ó, nessa parte de cima, que é pra gente poder pescar, digamos assim, né, essas moedas douradas, que a gente também ganha pontos. Aí tem aqui, ó, número de escavações. Esse número você vai ganhar ele, né, que são chances aqui para você poder pegar essas moedas conforme você vai jogando. É bem simples. Então eu clico na tela, ele vai pegar aqui a moedinha, ó, aí automaticamente libera a opção para a gente assistir o anúncio e coletar mais pontos. A pontuação foi para o saldo. Para você fazer o saque, você pode clicar aqui, ó, em retirada. E aqui estão as opções, né? Tanto no PagBank quanto via Pix. Valor mínimo de apenas 2 centavos. Depois podemos sacar também 5 centavos, 10 centavos, 30, 5, 50 centavos, 1 real, 3, 5, no máximo até 100 reais, tá? Esses valores menores a gente pode sacar mais de uma vez por dia. E aqui no PagBank, quer dizer, no Pix, a gente pode sacar a partir de 5 reais. No máximo também até 50. E o prazo de pagamento é de 24 horas. No PagBank já é mais rápido, tá? É praticamente instantâneo. Vamos testar agora com esses 2 centavos. Preencher aqui, ó, meu nome, depois meu CPF. E escolher aqui a forma de pagamento, né, o e-mail do PagBank, beleza? O pedido realizado, ele fala que o prazo de pagamento, né, é de 1 até 7 dias úteis, mas como eu mencionei para vocês, costuma ser muito mais rápido, praticamente instantâneo. Ó, dito e feito, tá aqui, ó, pagou exatamente na hora que eu estou gravando, vocês podem conferir pelo horário, os 2 centavos, comprovando que realmente paga. Tá aqui agora, sucesso. Então eu vou deixar o link desse aplicativo aqui embaixo, no primeiro comentário fixado, para você poder utilizar e também faturar. Quero mostrar para vocês agora outro aplicativo muito bacana, agora com mais opções de ganho, né? Nós temos aqui, por exemplo, o check-in diário, para você já começar ganhando pontos. Beleza, já apareceu aqui a pontuação, 70 pontos, foi adicionado ao meu saldo, ó, aqui em cima. Você pode criar uma conta nesse aplicativo facilmente. E aqui do lado é a opção para você assistir vídeo, tá? Você vai clicar aqui e será exibido o anúncio. Vai ter que esperar um pouquinho, mas aí você já recebe a pontuação bem rápido. Depois nós temos outras formas, que é o Scratch Card, né, que é a raspadinha. É só você deslizar o dedo aqui, ó, na tela, para ver quantos pontos vamos conseguir. Deixa eu ver aqui, ó, quanto que eu estou, 65.8, beleza? Já apareceu a notificação de novo aqui da pontuação. Posso raspar mais algumas vezes ainda no dia. E aqui do lado nós temos o Look Spin, que é o giro e ganho. Aqui é bem limitado, apenas 5 vezes de giro, porque a gente pode ganhar, pessoal, até quase 20 mil pontos, né? Mas claro que ele vai cair sempre nas pontuações menores, não se iludam, já vou alertar vocês. Então vou clicar aqui em cima, clica aqui embaixo para poder girar. Bora ver, 12 pontos. Aí aqui é outra opção de tarefas que nós temos, mas por enquanto não tem muita coisa disponível. Aqui na parte inferior é que tem esses jogos e quiz, mas na verdade é para você ficar alguns segundos, ó, numa página que aparece, que é mais uma opção de anúncio também. E aí você recebe pontos por isso, não tem exatamente jogos específicos para a gente utilizar. Aqui em cima tem a opção de convite, onde a gente pode ganhar até 1000 pontos, ó, convidando amigos. Esse aqui é o código do canal, se você quiser utilizar ele quando for criar a sua conta, fique à vontade. Você já vai começar no app com 500 pontos. Para fazer o saque, é só você clicar aqui do lado, ó, nas 3 listras e depois em Wallet, que é carteira. Aqui está como eu recebi a pontuação que eu tenho até agora, daí eu clico aqui em cima para poder fazer o saque, e aí o saque ele pode ser feito via PayPal. a partir de 3 dólares, ó, com quase 7 mil pontos. E ele fala que o prazo de pagamento é de 24 horas. Também podemos sacar 5 dólares, 8 dólares e até 12 dólares. O app parece ser muito bacana, ainda não tenho o comprovante de pagamento dele, mas vou deixar o link no primeiro comentário fixado. E agora, meus amigos, quero falar para vocês desse super aplicativo aqui para você ganhar dinheiro assistindo vídeos, tá? Que você pode receber via Pix, ó, a partir de R$5 que esse aplicativo paga, e ele realmente paga. Já vi vários comprovantes de pagamento. No comentário do primeiro vídeo que eu mostrei esse app, tem pessoas dizendo que realmente já receberam dele, e agora ele atualizou, ficou ainda melhor pra gente pontuar. Tudo que você precisa fazer, nem precisa geralmente assistir vídeos, ó. Quando completar o giro aqui, você clica em cima para resgatar os seus pontos. Ganha aqui uma moeda. Aí vejam que eu vou passando o dedo aqui na tela e aí já começa a girar novamente. É praticamente ganho automático. Aí você só espera completar novamente o giro para clicar aqui em cima, ó, e aí coletar mais moedas. Se você clicar para assistir o vídeo, ganha um pouquinho mais, mas não faz tanta diferença não, tá? Só por você permanecer nessa página, você já vai receber a sua pontuação. Então nem precisa necessariamente você ficar assistindo os vídeos. Aí aqui do lado, em ganhar, você pode receber de outras formas, como por exemplo, clicando nessa opção aqui, você vai assistir anúncio mesmo, tá? Para receber pontos. Essa aqui de assistir vídeo é ilimitado e você pode fazer isso o dia todo, e você pode ganhar uma recompensa um pouco maior também. Clicando aqui, ó, em entrar, você vai ter essa opção do check-in diário do app. Acho que eu já fiz hoje, né? Então não posso fazer mais. E conforme você vai realizando algumas tarefas simples, ó, tipo essa aqui de assistir vídeo, aí você vai poder coletar pontuação extra também. Vamos clicar aqui para ver. Espero carregar o vídeo. Ó, assistiu o anúncio, tá vendo que a pontuação é um pouco maior, a quantidade de moedas que a gente ganha, do que ficar ali vendo aqueles vídeos. Aí você vai precisar apenas esperar mais alguns segundos, ó, para poder utilizar essa opção. A atualização que teve foi que agora eles adicionaram essa parte aqui pra gente convidar amigos, que aí você pode ganhar até R$4, pessoal, a cada 5 amigos que você convida para o app. Então isso é bem bacana, né? Ajuda demais. Para quem gosta de convidar, né? Quem não gosta não precisa se preocupar com isso. Mas é claro que é algo que vai te ajudar bastante. Para você já entrar no app também ganhando alguns pontos, ó, clicando aqui em mim, você tem essa opção de adicionar um código de convite para já entrar no aplicativo ganhando mais algumas moedas. Para conseguir fazer o saque mais rápido, pode adicionar o código do canal, que é o que está aparecendo aí na tela, caso você queira. Para fazer o saque, como já mencionei, você clica aqui em ganhar e depois, ó, aqui em cima em saque. O valor mínimo é de R$5 via Pix, tá? Então você seleciona aqui o valor, adiciona suas informações de pagamento, ó, preencha tudo corretamente para não haver erro. Aqui você vai selecionar a chave Pix, qual você vai utilizar, se CPF ou e-mail, dentre essas informações que você vai preencher aqui, certo? O prazo de pagamento, ele fala aqui que pode ser de até 72 horas, ou seja, 3 dias úteis, né, para o dinheiro cair na sua conta, mas geralmente pode ser um pouco mais rápido, certo? E aí você pode ganhar até R$50 aqui, vendo vídeos nesse aplicativo super lançamento que realmente paga. Então eu vou deixar o link dele aqui embaixo no primeiro comentário fixado. Muito obrigado a todo mundo que chegou até aqui, deixou o like, se inscreveu. Até um próximo vídeo e agora bora fazer dinheiro!